7 erros que copywriters iniciantes cometem, copywriters júniores, aqueles que cobram, sei lá, R$ 500 para fazer uma VSL. Existem alguns erros importantes que vejo alguns copywriters júniores cometendo repetidamente. E esses erros são especialmente dolorosos quando se trata de copies mais longas, né? Então eu quero compartilhar com você em 1 minuto esses 7 erros. O erro número 1, alternando tempos na história de background do produto. Isso acontece muito. Então, não é porque o copywriter não tem a proficiência, habilidade com copy. Em vez disso, é porque eles estão tentando tornar a copy deles muito conversacional. Conversacional até demais. Isso não é muito bom. Quer dizer, copy conversacional é bom, mas se você mudar o tom, os tempos abruptamente ou sem nuance, você pode confundir o leitor e a pessoa que está assistindo, né, o vídeo. E isso não é muito bom. Por exemplo, digamos que você esteja contando história por trás, a história de background, como o produto foi descoberto, foi inventado, enfim. E tudo tem o seu estado passado e tal, né? Então, por exemplo, tudo você falava no passado, aí vai e começa. E, por exemplo, simplesmente não fazia sentido. Aqui estava eu seguindo todos os conselhos convencionais, mas minhas manchas escuras continuavam piorando a minha pele. Aí até aí tudo bem. Só que aí fica estranho quando você de repente faz a transição para algo como: então eu vou ver a minha amiga, Tânia, ela é esteticista, ela diz sim, mas essas manchas escuras não são causadas pelo sol. E eu estou confuso, então eu digo isso a ela. E ela está rindo e ela diz: não, estou falando sério, não sei o que pensar. Então geralmente eu recomendaria manter as histórias de fundo e sua carta de vendas no pretérito sempre, no passado, não fica alternando em passado e futuro. O erro número 2 cometido por copywriter júniores é ignorar transições. As transições são um dos aspectos mais subestimados de uma boa copy. Muitos copywriters vão de uma parte do VSL para outra meio que sem sequência, sabe? Muito abruptamente. E, por exemplo, eu vou ler aqui para vocês um trecho, né? Eu tenho tentado de tudo sem resultados. É por isso que eu estava realmente me sentindo preso, apresentando um segredo da pimenta malagueta que ajuda atenuar a presença das manchas escuras. Acontece que achar para melhorar o tom da pele tem a ver com pimentas raras. Em um estudo de blá blá, os pesquisadores descobriram o que, blá blá blá. Então, deu para entender como essa cópia aqui é ruim? Ele fala que eu tenho tentado de tudo sem resultados, é por isso que eu estava realmente me sentindo preso. Aí depois já introduz o produto, ó, apresentando o segredo da pimenta malagueta. Isso remonta a uma cópia do sentido conversacional, né? E as pessoas não falam da maneira que eu escrevi acima. Se você ler a cópia em voz alta, imaginar que está conversando com um amigo, isso não aconteceria, sabe? Se você conversasse com um amigo assim, eles olhariam para você e como se você fosse um louco. Se você estivesse dizendo de repente assim, você do nada fala assim: eu quero te apresentar o segredo da pimenta malagueta que ajuda a atenuar a aparência das manchas escuras do seu corpo. Então tá fora de contexto. Então você precisa de uma transição melhor. Então essa transição é um grande diferencial que vai melhorar sua copy bastante. Então, um exemplo aqui: eu tenho tentado de tudo sem resultados, é por isso que eu estava realmente me sentindo preso. Na verdade, eu provavelmente teria desistido completamente se eu não tivesse tropeçado em o estranho segredo da primeira malagueta que ajuda a atenuar a aparência de manchas escuras. Então aqui está o que aconteceu. Era tarde da noite, eu estava vasculhando ainda mais trabalhos de pesquisa científica, quando de repente vi um que chamou a atenção. Foi uma equipe de pesquisadores e blá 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 blá. Era tudo com blá blá blá, entendeu? Você vê como está um pouquinho melhor essa transição que foi feita aqui? E é só escrever um pouco mais, sabe? E pelo menos agora fluiu um pouco mais a cópia, né? Então, em vez de ser uma cópia estilo Frankenstein, que você vai pegando pedaços ali, meio que juntando de qualquer jeito, é muito mais fluida, né? Então diga não à cópia Frankenstein. Comente aqui embaixo. O erro número 3, você trata seus ingredientes muito casualmente. Isso é principalmente para cópia de encapsulado, né? Caso você venda encapsulado, como você fala os ingredientes de forma muito casual, né? Ou, enfim, do módulo do PLR, enfim. Digamos que você tenha lido a história de fundo do produto, a história de background e até mesmo a parte do mecanismo. Agora você vai apresentar os ingredientes que podem ajudar com qualquer problema com que a pessoa esteja lutando agora, beleza. Mas você precisa fazer com que esses ingredientes pareçam mais sexy, né? Então não basta falar: ó, isso aqui tem tal ingrediente e tal ingrediente. Não. Tem que transicionar direitinho esse negócio.
Entendeu? Por exemplo, se a solução for apenas pimenta malagueta, então seu cliente potencial diz: beleza, vou comprar pimenta malagueta. Entendeu? Ou se é apenas extrato de canela, eles dizem: perfeito, vou comprar algum suplemento de canela na Amazon, no Mercado Livre, enfim. Então, você perde a venda aí, entendeu? Em vez disso, você precisa dar a eles um motivo para continuar se envolvendo com a Coop. Para que eles optem por seu produto com seus ingredientes. Mas como você faz isso? Se você tiver uma forma única de ingrediente, então tem que sempre mencionar isso, né? Então, uma forma especial de tal coisa, uma mistura única de tal coisa, um tipo de tal ingrediente, uma forma rara de tal ingrediente. E isso vai fazer com que a pessoa não saia para comprar em outro lugar, que ela fique vendo um vídeo, que o vídeo é a única solução para o problema dela. Se você não tiver formas únicas de ingrediente no produto, ou que está escrevendo, vendendo, enfim. Então, mencione como muitas pessoas vendem ingredientes que não são testados e tudo mais, ou então que o produto tem a dose certa de tal ingrediente e tal. Por exemplo, bem, a canela é ótima para fazer exatamente isso, mas ainda não corre para a Amazon para comprar, porque como você verá em um segundo, acontece em muitos suplementos de canela vendidos online, podem conter metais pesados ou outros aditivos de esboço, coisas que não que você não quer no seu corpo, né? Então, é por isso que em um segundo vou te mostrar porque existe um tipo de canela que eu recomendo em detrimento de todos os outros. Então, para passar a impressão de que você só vai encontrar a solução aqui no produto, neste vídeo. Quando você for fazer citação de artigo, enfim, você faz de coisas sérias, né? De artigos científicos sérios, estudos reais, né? De alegações de eficácia, enfim, de ingrediente, de coisas relacionadas ao produto. E tem vários sites para isso. Erro número 5 dos copywriters iniciantes e júniores: não incluir as perguntas frequentes no final da carta. O que é perguntas frequentes? Que muitos copywriters fazem, basicamente eles terminam a copy no fechamento lá, beleza, no CTA, e dizem: ufa, né? Acabou. Eles não fazem um FAQ. Isso é preguiça, basicamente é preguiça. É injusto com o cliente que paga pelo serviço dele. Isso prejudica as vendas. No passado eu vi várias vezes que ter perguntas frequentes no final da copy, aumentando as conversões cerca de 15% em média. Então, se você precisar de exemplos, veja qualquer carta de vendas de ou VSL de alto desempenho online aí que está escalada. Sempre vai ter um FAQ no final do vídeo, né? Ou da carta de vendas. Deixar os estudos referenciados na, no dentro do, do da copyzinha, os estudos são referenciados dentro do VSL. Isso faz com que ocorra menos bloqueios nas plataformas de anúncio e tal, e além de, né, jogar honestamente com o consumidor, gerar uma prova a mais ali, né, uma prova científica a mais, colocando essas provas científicas. O erro número 7: não adicionar imagens. Você não precisa fazer um design do seu VSL ou da sua carta de vendas. Eu não estou dizendo para o copywriter ser um designer. Eu estou dizendo que, se houver imagens poderosas que você possa inserir num script que demonstrem o que você está falando, você precisa adicionar elas. Talvez seja uma captura de tela, um print de algum artigo que forneça uma prova social sobre a afirmação que você está dizendo, ou então seja uma imagem de um fenômeno que você está descrevendo. Se você não adicionar essas imagens, elas não serão adicionadas e isso prejudicará muito as conversões. Então, você está deixando a empresa em algum design aleatório adicionar as imagens. E designer, o editor, o designer, enfim, que vai editar o vídeo ali, vai fazer aquela página, ele não é copywriter, ele não entende o que move as pessoas, o que mexe com o psicológico das pessoas, o que atrai o desejo das pessoas. Então, é o seu dever, é dever de todo copywriter fazer essa parte de designer também, dar sugestões de designer. E há uma grande chance, se você deixar para um designer fazer isso, de ele escolher imagens muito pior do que as quais você escolheria. Então, deixa de preguiça e faça. Como eu falei no começo desse vídeo, tem muitos erros, mas eu vou deixar só esse aqui por enquanto, senão esse vídeo vai ficar muito grande. E espero que você tenha achado isso útil e tamo junto, é só o começo.